Fala pessoal, bom dia. Aqui é o Davi da PPA Niterói, beleza? A gente vai fazer um passo a passo aqui, mostrar para vocês como vincular o aplicativo Contato, né, da PPA para você usar o Google Home, o Google Assistente, para você poder dar comando de voz, né? Então, a gente vai partir do princípio que você já tem o aplicativo Contato configurado no seu celular e aí você só quer vincular ao Google Home, tá? Então vamos partir já para o Google Home. Você já tem o aplicativo Contato configurado. Você vai vir no Google Home, vai vir aqui apertar no mais, adicionar uma casa. Aqui você vai botar um apelido, vou botar aqui loja PPA. E o endereço, vou botar aqui o endereço nosso aqui. Tá? Então já adicionamos uma casa, né? Aqui aí depois eu vou vir aqui no mais para adicionar um dispositivo compatíveis com o Google. Né? Agora eu vou procurar aqui o dispositivo. Aqui para mim já está aparecendo porque eu já fiz um, já vinculei nesse celular. Mas o seu não vai estar aparecendo, você vai vir e vai procurar o contato. Apertou aqui. Fala, seu Alex. Como é? Reconectar. Ele está vinculando. Vai pedir vai pedir aqui a conta. A gente vai dar uma pausa aqui, já vamos, vou botar a conta aqui, já vamos voltar.